fórum, ele tem três momentos importantes. Esse primeiro momento é uma mesa redonda que vai discutir os desafios para a formação do futebol. Então, rapidamente, eu gostaria de convidar para fazer a sua exposição o professor doutor Sérgio Augusto Cunha, que é chefe do Departamento de Ciências do Esporte da Faculdade de Educação Física, aqui da Unicamp, que tem desenvolvido pesquisas muito importantes a partir do LIB, a partir da biomecânica, e possibilitado aí uma reflexão importante já há um bom tempo sobre futebol. Professor Sérgio. Bom dia para todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos. É uma honra estar aqui nesse momento discutindo essas ações protagonistas do futebol para o futebol brasileiro. E a ideia não é fazer um diagnóstico do futebol brasileiro, isso todos nós já sabemos já faz muito tempo. Logo após a nossa derrota histórica para a Alemanha, alguns profissionais do meio do futebol e da área acadêmica me procuraram para que a gente começasse a fazer alguma coisa, mostrar o que a universidade está fazendo já há muito tempo, né? Nós temos um grupo só entre as três universidades paulistas e mais de 50 professores pesquisadores trabalhando com ações. Nas várias vertentes, nas várias áreas aí do futebol, e com uma intersecção muito grande com a prática. Então, é um pouco isso que a gente vai estar tentando mostrar aqui hoje, durante o dia, que tem muita coisa sendo feita, precisamos fazer mais coisas, isso é fato, mas que as coisas que a universidade tem feito, junto com os profissionais que estão lá no dia a dia, dentro do campo, dentro da prática, e como que está se dando essa interação para que a sociedade conheça um pouco também dessas ações. E quando a gente fala em protagonismo, né, e dentro dessa ideia de formar os treinadores, quer dizer, dar mais suporte, eles já têm uma formação muito boa, a gente tem muita gente boa trabalhando no futebol, e nós temos aqui vários casos e outras pessoas que não puderam estar presente pela própria dinâmica do futebol, mas nós temos muita gente boa e nós queremos continuar nessa parceria junto com os profissionais da área do futebol. Mas quando a gente fala em protagonismo, a gente tem que lembrar que, de verdade, na história do futebol mundial, o Brasil foi protagonista há muito pouco tempo, muito poucas vezes. Eu fiz esse recorte temporal aqui para que a gente olhasse dois momentos de muito protagonismo, que foi durante o tricampeonato mundial, né, de 58 a 70, e depois uma época também reconhecida internacionalmente como uma época também de ouro de protagonismo no futebol brasileiro, que foi a época, né, da seleção de 82, culminando com o trabalho em 94. Alguns outros momentos, se a gente pensar no pentacampeonato 2002, mas é um momento bastante isolado, segundo a minha avaliação. Nesses dois momentos, o que a gente tem como informação, o que a gente tem como conhecimento, é que houve um trabalho planejado, um trabalho organizado, e principalmente, né, além do talento, que a gente sempre teve o talento do jogador brasileiro, mas nós tivemos, principalmente do ponto de vista de treinamento, né, aí sim um protagonismo, do ponto de vista físico, técnico, tático, psicológico, nutricional, que até hoje são referências esses dois momentos. E que houve também uma questão do ensino ligado a isso, né, tanto o time, né, os grandes times da década de 60 e 70, quanto principalmente a era que eu chamo da era do Tele, mas não só do Tele, de vários jogadores protagonistas, mas o Tele Santana é um exemplo muito claro de que ele ensinava aos seus jogadores fundamentos, porque muitas vezes isso não vinha da base, e ele tinha que fazer esse trabalho de ensino. Então, se a gente. E o Pelé, como grande protagonista dessa primeira época do tricampeonato, era o cara que ia lá, treinava, além do que os outros jogadores treinavam, tinha um condicionamento físico excepcional,
né, sabia da necessidade dos seus fundamentos muito bem executados, e isso fez com que o Brasil fosse realmente referência a partir do trabalho que começa com o ensino. A gente tem, principalmente no Brasil, uma ideia de que futebol não se ensina, né? E exatamente isso que a gente tem que, de uma certa forma, começar a inverter. Se a gente pensar o futebol dentro dessas três vertentes, né, do ensino, da saúde e do negócio, porque hoje o futebol é um grande negócio, talvez seja, né, no mundo dos grandes espetáculos, o maior negócio que se tem no mundo, mas que principalmente a gente precisa pensar em um trabalho educacional, da formação do nosso jogador, da formação do nosso torcedor. Então, os grandes eventos realizados aqui no Brasil, primeira Copa do Mundo e logo adiante a Olimpíada, tem um papel importante nessa formação. Então, a gente precisa ensinar para que haja melhora do desempenho, né? Afinal, os nossos alunos, né, e recém-formados da educação física e das outras áreas também, têm essa necessidade de abrir mercado de trabalho para isso. Do ponto de vista da saúde, também é muito importante. A gente tem visto muitos atletas que encerram a carreira precocemente porque não têm um trabalho tão bem desenvolvido ainda do ponto de vista de prevenção e recuperação de lesões. Mas, principalmente do ponto de vista do negócio, a gente tem que pensar, e eu tenho muito essa preocupação com os alunos que a gente forma, que vão para o mercado de trabalho, e que com uma derrota dessa que ocorreu na última Copa do Mundo, isso acaba tolhendo espaços de mercado para esses alunos. Só para vocês terem uma ideia, na última Copa do Mundo, isso aqui é um dado da Pluri Consultoria, os jogadores brasileiros tiveram uma desvalorização na ordem de 60 milhões de reais. Só os jogadores brasileiros. Imagina o quanto que esse prejuízo, né, não está associado aos futuros profissionais que acabam tendo uma associação com esse descrédito do futebol brasileiro. Então, nós precisamos estar trabalhando nessa direção também. Tá? Para isso, é extremamente importante que a gente associe ciência a qualquer uma das metodologias que a gente queira trabalhar. Eu tenho falado isso sistematicamente, que a forma de ensino, né, a forma de treino, ou a forma de o modelo de negócio, ou o modelo de organização das equipes, existem várias formas de se trabalhar isso. Não existe uma única, não existe a melhor. Existem várias formas para esse trabalho. Então, a gente tem que usar o conhecimento científico, né, usar o modelo científico para que a gente possa dar sustentação a cada uma dessas metodologias, a cada uma dessas ferramentas. Isso é fundamental. E isso, de uma certa forma, as universidades têm feito dentro do Brasil. Trabalhos muitas vezes isolados, né? Mas a gente sabe que existem muitos grupos trabalhando de forma séria, de forma científica, produzindo conhecimento e levando esse conhecimento na relação com a prática. Né? O problema científico, ele parte sempre da prática. Então, não adianta nada a gente, dentro dos muros da universidade, estar imaginando coisas que a gente queira fazer com o futebol, no caso, ou qualquer outro esporte. Isso tem que vir. Então, nós temos aqui alguns exemplos de alguns trabalhos, né, do nosso grupo produziu, ao longo de 26 anos aí do Laboratório de Instrumentação para Biomecânica, e sempre com essa ideia, né, de levar esse conhecimento. Lógico que os trabalhos acabam tendo, muitas vezes, dentro da sua formatação científica, uma dificuldade para que as pessoas que estão no dia a dia entenderem. Mas a gente faz esse papel, o professor Laércio Bendito vai falar em seguida, vai mostrar um pouco disso, como é que a gente traduz, né, essa linguagem acadêmica para que o nosso aluno, nosso profissional do futebol, no seu dia a dia, aplique esse conhecimento de uma forma sistematizada a partir das necessidades dele. Então, é o contrário. O problema vem da prática. A universidade, junto com os profissionais do mercado de trabalho, trabalham em cima dessa ideia, resolvem o problema e devolvem essa prática, esse conhecimento para o profissional.
Preciso de uma ajudinha aqui. Então, dentro dessas ações que nós pensamos das universidades, primeiramente as três universidades paulistas, mas a ideia é expandir isso para as outras universidades federais, universidades particulares, muitas delas parceiras já, mas a possibilidade de todas participarem, é nessa ideia de um curso de treinadores, onde a gente possa, junto com esses profissionais, construir uma ideia, né, de melhora da atuação, né, dar mais suporte, mais sustentação para a atuação desses profissionais. Então, não é uma coisa que vem isoladamente, é uma necessidade que a gente sabe que esses profissionais têm. Nós estamos, junto com alguns professores, elaborando, né, um projeto inicial. Isso vai ser amplamente divulgado, discutido. Isso não é uma coisa individual, né, isso tem que, inclusive, ter o contato com a própria CBF para ver o que a gente pode contribuir nesse sentido. E a questão da análise de desempenho tão discutida hoje em dia, quando a gente ouve que, por exemplo, a seleção alemã teve um trabalho de mineração de dados que foi fundamental, né, para que obtesse o seu sucesso. Coisas que a gente, dentro das universidades, tem trabalhado há muito tempo, está faltando só essa aplicação mais sistemática. Eu não vou entrar muito nessa questão do desempenho, né, o professor Laércio vai falar isso em seguida, mas essa questão do desempenho, onde a gente tem grupos, né, capacidade de comportamento e rendimento de um grupo, no caso, equipes de futebol, não só dos atletas, mas de toda a estrutura do futebol, através de modelos matemáticos trabalhando com sistemas dinâmicos. Então, nós estamos fazendo esse trabalho aqui dentro da Unicamp há muitos anos, né, trabalhando com essa lógica dos sistemas dinâmicos. Então, a gente não pode também criar ideias diferentes do que é um modelo matemático dentro de um sistema dinâmico. A gente tem que seguir esse modelo matemático. De que forma que a gente traduz isso para o pessoal da prática? Esse é o nosso grande desafio, isso que a gente tem feito há bastante tempo. Mas em nenhum momento a gente pode pegar ações isoladas, como por exemplo número de ações, número de passes, número de finalizações, e querer inferir modelos matemáticos e sistemas dinâmicos, porque não é assim que funciona. A gente está baseado dentro dessa estrutura científica e a gente não pode violar a estrutura científica também. Isso a gente também tem que entender. Ah, mas isso fica muito distante do nosso dia a dia. Não, a gente consegue fazer essa tradução, consegue fazer esses exemplos, essas aplicações sem violação dos sistemas dinâmicos. Uma das coisas que a gente já tem divulgado há bastante tempo, né, do ponto de vista de distância percorrida, faixas de velocidade, e principalmente nas acelerações, que são... Para mim, hoje é a variável mais importante para se discutir a questão da preparação física, por exemplo, e mesmo das questões técnico-táticas. E a gente já tinha mostrado esse estudo no Congresso da Faculdade de Educação Física, onde o uso do GPS ele está sendo feito indiscriminadamente. E ele não produz os resultados que a gente quer, que a gente espera. E isso é o mau uso da ciência que a gente tem feito. Por quê? Porque o GPS ele contém erros muito grandes nesse estudo com um único jogo, mas a gente já sabe que isso é reproduzido em aproximadamente 13% de erro. Quando eu penso em volume de treino, quando eu penso mesmo em volume de jogo, e eu quero ter uma ordem de grandeza desses deslocamentos, mas que a gente sabe que essa informação, de uma certa forma, ela já está consolidada, tudo bem o uso do GPS. O grande problema é quando eu quero usar variáveis, principalmente de aceleração. O erro cometido é enorme. Então, são dados que não são dados fidedignos, não são dados científicos. A gente precisa tomar muito cuidado com relação a isso. E a gente tem alertado isso durante muito tempo. Ah, mas aí para fazer de outra forma é bastante complicado. É complicado fazer esse estudo, né, das acelerações dos jogadores durante a realização das partidas, né, na situação concreta, real, é bastante complicado. E por isso que a gente precisa da parceria universidade com os treinadores, com os preparadores físicos, com as comissões técnicas.
Só para finalizar, eu queria mostrar aqui um pouco dessa ideia que nós estamos começando a desenvolver do scout tático. Depois o Laércio vai falar mais sobre a parte da análise de desempenho, mas só para a gente ter uma ideia de uso científico de softwares livres. Nem são softwares que são comerciais, que a gente pode utilizar perfeitamente. Pegamos aqui, lógico, né, um dos gols da última Copa do Mundo, onde a gente, com análise qualitativa, e lógico que isso daqui foi um início de uma avaliação, não é uma avaliação ainda sistematizada, e a gente pode chegar junto com os treinadores, junto com os preparadores físicos, e saber o que eles querem olhar em cada uma das situações, mas começar a mostrar situações concretas a partir do próprio vídeo da televisão. A gente não precisa estar com as nossas câmeras lá, porque muitas vezes isso é inviável, né? Se eu tiver essa informação, se eu tiver essa imagem, do jeito que a gente faz o rastreamento, com as câmeras posicionadas, onde eu posso calibrar isso, né, e ter toda a informação da posição dos jogadores, é muito melhor. Mas a televisão hoje já me fornece alguns elementos onde eu posso estudar as outras equipes, onde eu posso melhorar o rendimento, melhorar o desempenho da minha própria equipe. Tá? Então, aí algumas ideias apenas para que a gente possa começar essa discussão. E queria agradecer novamente a presença de todos. Muito obrigado. Boa tarde.